São 6 horas e 23 minutos, estamos de volta com o nosso 6 horas notícias. Lembrando você que está aí do outro lado que tem muita agenda cultural nesse dia, na sexta-feira, para preparar seu fim de semana com muita atividade boa, produtiva para a família. E daqui a pouquinho a gente também vai ter café com notícias com o Dr. Bernardo Medeiros, cardiologista, que vai conversar com a gente sobre os cuidados dos pacientes que estão em casa, acamados, que não podem se deslocar para o atendimento médico. E o que fazer para se prevenir e não ficar assim. É isso aí, tem muita coisa para acontecer aqui nos 6 horas ainda, mas agora a gente vai, infelizmente, com as notícias policiais, porque olha só, ontem, a quinta-feira foi violenta em Manaus e o Instituto de Criminalística não realizou a perícia na maioria dos casos por conta da greve. Da noite desta quarta-feira até amanhã desta quinta, o Instituto Médico Legal já tinha registrado um total de 7 homicídios e uma morte por afogamento. O crime que mais chamou a atenção foi a execução de um frentista, identificado como Alessandro Ribeiro Soares, de 34 anos. O homem foi morto enquanto trabalhava neste posto de combustíveis da Avenida Max Teixeira, Zona Norte de Manaus. O assassinato foi registrado por câmeras de segurança do estabelecimento. Nas imagens, é possível ver o momento em que dois homens em uma motocicleta se aproximam. Um deles desce do veículo e efetua pelo menos 7 disparos. 4 atingiram a vítima, que morreu na hora. Segundo testemunhas, o frentista estava atendendo um cliente quando foi surpreendido a tiros por dois homens em uma moto. O cliente também ficou ferido, foi atingido com um tiro de raspão no braço. Segundo a gerente, né, ela informou que esse cidadão aí estava sobre aviso, né, que amanhã ele já ia dar as contas deles aí. Outro crime registrado na manhã desta quinta-feira aconteceu no São Raimundo, zona oeste de Manaus. Geilson Gomes Ribeiro, de 21 anos, conhecido como Cabeça, foi executado a tiros em via pública. A polícia investiga a motivação e os autores do crime. O que chamou a atenção nessas ocorrências foi a demora da viatura do IML para fazer a remoção dos corpos e a falta de peritos para realizar o trabalho de investigação das mortes. A categoria está com as atividades paradas, segundo a presidente do sindicato, por falta de estrutura para trabalhar. Ela diz que um dos carros usados no trabalho apresentou falta de óleo e está sem funcionar. Existe a operação Cumpra-se a Lei, que caracteriza-se por desenvolver a atividade pericial dentro da legalidade, das normas e dos protocolos vigentes. Então, infelizmente, isso vai lentificar um pouco o atendimento, né? A população que vai ser prejudicada não é o que a perícia quer. A perícia quer sentar com o governo para dialogar e tentar sanar essas inconformidades. A categoria reivindica a lei de promoção. Segundo eles, a data base está atrasada desde 2015. Eles também pedem melhores condições de trabalho, reforma do prédio do Instituto de Criminalística, que foi condenado pelo Corpo de Bombeiros, aquisição de equipamentos e ainda solicitaram aparelho de radiografia para poder concluir o laudo das mortes. Os peritos continuam no seu posto de trabalho, nos seus plantões. Não há recusa de realizar o trabalho, no entanto, o IC não está fazendo o local de crime porque não tem viaturas em conformidade de segurança para rodar e levá-los. Quando a perícia não funciona, o crime fica sem solução. Então, aquela pessoa que entrou e assaltou a casa de alguém, ela vai ficar em liberdade. Aquele criminoso que matou alguém não vai ter justiça para sua família. Outra reivindicação são as viaturas. Existem somente 4 para todo o estado e que foram doadas pelo Ministério da Justiça. Mas somente 2 estão em funcionamento e que precisam de manutenção. Além disso, os veículos estão com o licenciamento vencido desde 2016. O que nós queremos aqui é que a gente consiga funcionar de forma ideal, valorizando o profissional. Os peritos têm a maior qualificação do estado, só tem mestre doutor aqui, pós-doutor. Estamos pedindo estrutura, não é aumento. Database é um direito que já deveríamos ter recebido, porque é um direito de todo servidor. Se a Polícia Civil recebeu toda, por que o perito não recebeu? Olha aí a grande importância dos peritos aqui para o estado do Amazonas. A gente precisa ficar atento a essa situação aí, né? São cerca de 100 peritos e aí muitos deles estão trabalhando em situações complicadas, né? Viaturas que estão aí com o licenciamento atrasado desde 2016, conforme você viu aí na reportagem. Olha, o bairro Cidade Nova tem mostrado aí grandes ocorrências, foi quarta, quinta e agora sexta, a gente mostrando, né, ocorrências aí no bairro Cidade Nova, justamente aí onde fica os peritos, onde eles atuam ali também no
Instituto Médico Legal. E olha, sobre a reportagem aí, a Secretaria de Segurança Pública do Amazonas informou que está adotando as medidas judiciais quanto a esse movimento paredista dos peritos, porque, de acordo com a SSP, os serviços são essenciais à segurança da população e não podem ser interrompidos. A Corregedoria Geral da Segurança Pública está apurando os casos e também está abrindo os devidos procedimentos administrativos de responsabilização à categoria. O governo também informou que vai retomar o diálogo com a categoria após a normalização integral de todos os serviços dos peritos em atendimento à população amazonense. E uma quadrilha de traficantes foi presa pela polícia ontem à noite no bairro Alvorada, zona centro-oeste da capital. Mais de 50 quilos de drogas e 7 armas de fogo foram apreendidos com o bando. A submetralhadora e o carregador 9mm têm a sigla de uma facção criminosa. Eles foram apreendidos com outras 6 armas de fogo em uma boca de fumo na zona centro-oeste da capital. 5 pessoas foram presas, entre elas Márcio Magalhães Artecrino, o Chapolin, de 21 anos. Ele já foi preso outras vezes pela ROCAM. Os militares receberam logo cedo a informação que no Beco da Caixa d'Água, área conhecida pelo tráfico de drogas no bairro Alvorada, os criminosos estavam aterrorizando moradores da área. Foi lá que a polícia conseguiu localizar os 5 suspeitos. Tarde de hoje aí, decidimos fazer uma operação no local. Conseguimos lá lograr êxito abordando esses elementos aí que estavam aterrorizando a população do local. E conseguimos detê-los, né, com essa quantidade de droga aí, entorpecente foi apreendida e também 7 armas de fogo. Foram mais de 50 quilos de drogas, entre maconha, cocaína e oxi. A materialidade estava escondida em uma casa no Planalto. E aí uma briga de facções criminosas estava correndo no local e a população aterrorizada começou a denunciar. Então fizemos essa operação aí, conseguimos abordar esses elementos. Com ele já foi lá encontrado entorpecente e arma de fogo. Depois de uma breve entrevista, esses elementos nos levaram num local onde estavam guardando o restante do entorpecente. Era um local de depósito. Aí chegamos lá e conseguimos entrar na residência e apreender o restante do material. O grupo foi autuado por tráfico, associação, porte ilegal de arma de fogo de uso restrito e organização criminosa. Nossa cidade cada vez mais violenta, né? E não para por aí não. A Meixa Pima vai agora entrar ao vivo para trazer mais ocorrências policiais no dia de hoje. Vamos falar agora ao vivo com ela. Meia, que informações você traz agora aqui para a gente? Bom dia, Juliano, novamente. Eu estou de volta e agora trazendo as ocorrências policiais, porque na noite desta quinta-feira, um suposto venezuelano foi assassinado na Praça da Saudade, no centro de Manaus. Ele estava vendendo bombons quando os homens chegaram e efetuaram 5 tiros na vítima, que morreu no local. O corpo foi encaminhado para o Instituto Médico Legal e segue sem identificação e aguarda o reconhecimento da família. E na noite também desta quinta-feira, uma cobradora do Expresso da linha 048 foi arremessada de dentro do coletivo depois de um acidente na Avenida Noel Núteus, na Cidade Nova, zona norte de Manaus. A cobradora estava sentada na frente quando o motorista do coletivo perdeu o controle e bateu em um poste. Ela foi encaminhada para o pronto-socorro e o quadro de saúde dela não foi divulgado. Juliano, essas foram as ocorrências policiais dessa noite de quinta-feira. Daqui a pouquinho eu volto trazendo mais informações. Eu volto com você aí no estúdio, Juliano. Obrigado, Meixa Piama. Né, infelizmente a gente tem vivido essas situações de acidentes também. Muitos acidentes acabam ocorrendo quando a gente tem, né, situações complicadas dentro dos coletivos. A gente sempre fala que aqui no 6 Horas Notícias a gente tem cerca de 6 a 10 assaltos nos coletivos de Manaus que acabam acontecendo aí também os acidentes na cidade. E olha só, um homem foi preso suspeito de participar do assassinato de um soldado da aeronáutica em março deste ano. O crime aconteceu em um bloco de carnaval na zona centro-sul de Manaus. William da Silva Batista, de 26 anos, conhecido como Acerola, foi preso na tarde desta quarta-feira no quilômetro 50 da rodovia M010. O homem é suspeito de participar do latrocínio do soldado da aeronáutica Leonardo Pérez Marinho, de 20 anos, no último dia 4 de março, em uma banda de carnaval na zona centro-sul de Manaus. Segundo a polícia, no dia do crime, a vítima teria sido abordada por William e mais um casal. A vítima ainda tentou reagir ao assalto, mas foi atingida com uma facada. Segundo o suspeito, ele não teria participado, e sim o comparsa dele, identificado como Arley.
Não fui eu que dei a facada nele, não. Foi o rapaz, esse Arlen, que eu não... Pois é, como é que foi esse momento? Não sei lhe informar que eu corri, ele estava cercado pelos rapazes, né? E ele estava com a faca, aí eu corri atrás de um outro rapaz. Aí ele pegou, de lá eu não sei, que de lá eu entrei no beco e fui embora correndo. Aí depois eu só vi ele vindo. Ele foi o segundo integrante aí dessa dupla aí que vitimou o militar da aeronáutica. O primeiro foi preso, que foi o Arley. O Arley, inicialmente, ele confirmou a participação. Depois ele disse aqui, disse inclusive para os senhores que não tinha sido ele, que tinha sido o outro. E aí nós fizemos a prisão ontem do Williams Acerola. Por toda a dinâmica, todas as circunstâncias objetivas do caso, pelo depoimento do Williams, a gente confirma a autoria, que foi o Arley que desferiu realmente as facadas. William foi indiciado por latrocínio consumado e será encaminhado a um presídio da capital. E um jovem foi executado com mais de 10 tiros na zona leste de Manaus. Isso foi ontem à noite. A vítima foi perseguida pelos assassinos e acabou morta na porta de casa. O corpo na calçada é de Wesley Gabriel da Costa Rubens, de 29 anos. O rapaz foi assassinado a tiros na noite desta quinta-feira na rua Tarumã, no São José 2, zona leste de Manaus. Ele foi morto em frente de casa. A vítima foi perseguida por dois homens que estavam a pé. Quando os suspeitos chegaram nesse trecho aqui da rua, eles começaram a atirar. Pelo menos 10 tiros atingiram o rapaz. A maioria foi na cabeça. Os tiros partiram de duas pistolas, uma 9mm e outra calibre 380. No primeiro momento, o contato com os familiares da vítima, eles informam que ele não teria envolvimento com o tráfico, mas pela execução da forma que aconteceu, né, na experiência, pode levar a crer que sim, seja possivelmente envolvimento com o tráfico. O rapaz não tinha passagem pela justiça. A Polícia Civil procura identificar os assassinos e descobrir a motivação do crime. É situação complicada aqui na cidade de Manaus. Cada vez mais a gente tendo que conviver aí com a violência em relação ao tráfico de drogas. E olha só, no interior do estado a situação também não está diferente, não. Agora a gente vai para o giro de notícias do interior. A Barreirinha foi preso Aldair Nazaré Batista, Hugo Conceição da Silva, Adeilson da Silva Nazaré e Kemery Marques Xisto, todos traficantes de drogas, segundo a polícia de Barreirinha. Foram apreendidos em posse dos mesmos drogas em torno de 300 porções de entorpecentes, entre maconha, skunk, pedra de ox e pasta base, além de um simulacro, uma arma caseira e uma arma de fogo. Em Coari, policiais apreenderam 19 volumes de drogas, entre cloridrato de cocaína e maconha do tipo skunk, munições de calibre 9mm, 380 e calibre 12, além de uma espingarda calibre 16. Foi apreendido o menor Majó, que guardava as armas, munições e drogas de um traficante conhecido por Chupa. Chupa é apontado por fazer parte de um grupo criminoso que atua realizando assaltos nos rios. Eles são conhecidos como Piratas de Coari. Policiais militares em Coari ainda apreenderam o Arlisson Castro de Andrade, de 23 anos, vulgo Mamão. Com o infrator foi apreendido um revólver calibre 38 marca Taurus e 10 munições intactas. A polícia procura outros comparsas de Mamão, que é suspeito de roubo e tráfico de drogas. Ainda em Coari, foi preso Luiz Eduardo Oliveira da Silva, de 21 anos, conhecido como Urso, morador da rua Algodão Roxo, no bairro Grande Vitória, em Coari. Na residência do acusado, os policiais militares apreenderam 5 porções de drogas, supostamente maconha do tipo skunk, pesando aproximadamente 400 gramas. Foram presos ainda durante a madrugada, em Coari, Beatriz dos Santos Araújo, de 25 anos, David Oliveira da Silva, de 23 anos, Rodrigo Oliveira da Silva, de 25 anos, e Wellington Dantas da Silva, também de 25 anos, todos suspeitos de atuarem no tráfico de drogas.
E todos jovens, né, infelizmente, entrando aí para o caminho errado do tráfico de drogas. Antigamente, a gente ir para o interior do estado era motivo de descansar, de espairecer. Hoje é complicado. Inclusive, lá em Coari também, a gente tem essa situação aí dos piratas dos rios. E agora a gente vai para Presidente Figueiredo, porque no interior do estado, Gerry Alves assume a vaga do vereador Marcos Nascimento na Câmara do município lá de Presidente Figueiredo. O suplente denunciou o vereador por acúmulo de cargos públicos. A posse do suplente e agora vereador Gerry Alves do Democratas aconteceu no auditório da Câmara de Presidente Figueiredo um dia após o vereador Marcos Nascimento do PSB ter perdido o mandato. Declaro empossado ao cargo de vereador do município de Presidente Figueiredo o nobretivo Gerry Alves de Azevedo. Já como vereador, o parlamentar falou como pretende trabalhar no legislativo. Nesse restante aí de legislatura, a gente vai procurar fazer um trabalho mais forte, né, que a gente fazia nos mandatos anteriores, procurar atender a necessidade, né, do nosso município. Gerry Alves entrou com denúncia contra o agora ex-vereador Marcos Nascimento, alegando que o parlamentar acumulava cargos públicos. Segundo ele, além de Marcos atuar como vereador, ele também trabalhava na extinta Emater desde 1995 e nunca tinha pedido afastamento do cargo. O processo tramitava na Câmara de Presidente Figueiredo desde 2017. Um abraço a todo mundo aí do interior do estado. A gente termina aqui o Giro de Notícias do Interior. E vamos agora com imagens ao vivo lá para a Arena da Amazônia, onde a gente está com a nossa equipe de reportagem. E o Dave está lá mostrando para a gente como é que está Constantino Neri nesse trecho aí da Arena da Amazônia. O trânsito é essa hora da manhã, são 6 horas e 38 minutos. Fluindo, tranquilo, tranquilão, né? Não tem ninguém preocupado de chegar atrasado. Pode empreender a velocidade desejada. Tá uma maravilha, né? E olha, como a gente está sempre prometendo aqui, no final de cada bloco, agora tem agenda cultural, né, Márcia? Isso, e a gente vai trazer mais um destaque de agenda cultural para você. Olha, a ESBAN, vamos curtir mais um pouquinho esse momento? Vamos, tá bonita essa olha cena, aí, né? Tá bonita essa cena, né? Muito legal. Vamos curtir mais um pouquinho aqui a imagem ali da nossa Arena da Amazônia. Olha aí, ó. Que bonita essa imagem, né? Que bonita. Olha, agora sim a gente vai para a agenda cultural, tá? São 6 horas e 40 minutos e a ESBAN realiza a campanha Páscoa Solidária Pet para arrecadar doações aos animais abandonados de Manaus. Quem conta os detalhes é a Patrícia de Paula. Em comemoração ao período da Páscoa, a Faculdade ESBAN está promovendo a campanha Páscoa Solidária Pet. O objetivo é arrecadar materiais de limpeza, também ração e medicamentos que serão entregues aos grupos de apoio aos cães e gatos e outros animais que são abandonados nas ruas de Manaus. E você pode participar dessa campanha até o dia 29 de abril. Bom, a Faculdade ESBAN fica na rua Leonor Teles, no conjunto Abílio Neri, ali no conjunto Adrianópolis. E se você quer entrar em contato, também tem um telefone que também agora está no seu vídeo, que é o 3305-1857. Participe dessa campanha e ajude esses animais. Eles estão realmente precisando de uma ajuda de pessoas como você. Obrigada, Patrícia. E olha só, no domingo vai ocorrer a 5ª edição do Passeio Ciclístico da Polícia Militar do Amazonas. É um evento em alusão aos 182 anos da Polícia Militar do Amazonas e de 2 anos de criação da Ciclopatrulha. A concentração vai ser no Anfiteatro da Ponta Negra, na Faixa Liberada, com previsão de saída às 7 horas da manhã, onde os ciclistas farão um deslocamento de 10 quilômetros com parada para hidratação e sorteios de brindes no fim do percurso. A inscrição custa R$ 10,00 mais 400 gramas de leite em pó e podem ser feitas nos pontos credenciados abaixo. Eu vou dizer para você quais são: na base da Ciclopatrulha na Ponta Negra, na loja A Ciclista, lojas Pedalando com Você, loja Office Bike e loja Nando Ciclopeças. O leite que vai ser arrecadado nesse dia vai ser doado às instituições de caridade. Legal. E olha só, tem mais pedalada, agora é a pedalada da inclusão. Também no domingo vai ocorrer mais uma edição aí da pedalada da inclusão, que tem como objetivo chamar a atenção da sociedade à inclusão e o respeito à pessoa com deficiência. É claro, além de promover a integração ao meio social em que essas pessoas vivem. Está aí o recado, também apoio da Prefeitura Municipal de Manaus, inclusão da pedalada que acontece agora no domingo. Também na Ponta Negra, também. Viu? Cadê os nossos ingressos? Está para ali, eu vou pegar. Aguarda aí que eu vou pegar. Enquanto eu faço a propaganda aqui do Calcinha Preta que vai acontecer e você que tem do outro lado, vai batendo a foto, vou fazer mais uma pose. Peraí, eu quero sair nessa foto. Quer sair na foto? Então traz logo os ingressos aqui pra mim. Vamos fazer a pose aí, vai, agora, um, dois, três. Peraí, deixa o calcinha preta sair aqui atrás.
Pronto, posso tirar foto? Agora, vai. Vamos lá, agora. Pronto. Pra gente sair bonitinho, porque a gente só sai fazendo careta quando vocês fazem as fotos aí de casa. E aqui tem dois pares de ingressos e a gente vai sortear no fim do programa. É isso aí, manda sua foto agora pro WhatsApp que tá aparecendo aqui no vídeo. Daqui a pouco, já no próximo bloco, a gente vai pro sorteio. Não sai daí que o 6 Horas Notícias volta já já. A gente vai com imagens lá da Arena, diretora? Não, não vamos com imagens da Arena, mas daqui a pouco a gente tá voltando. Não sai daí não.